O governo do estado anunciou em evento no Palácio Piratini o programa Avançar na Agropecuária e no Desenvolvimento Rural, com aporte de 275 milhões de reais. O investimento será voltado ao atendimento de 3 grandes eixos estratégicos: qualificação da irrigação, fortalecimento da agricultura familiar e melhorias nos acessos às propriedades para facilitar o escoamento da produção agropecuária. A gente está falando sobre investir até o final do ano que vem o valor equivalente ao dobro do que foi investido ao longo dos últimos 10 anos na agricultura do estado com recursos próprios do governo. 275 milhões de reais que vão ser destinados para agricultura familiar, para agroindústria familiar, para irrigação, manutenção de estradas importantes para o escoamento da produção, as estradas de acesso local, as estradas vicinais. Esses recursos vão fazer a diferença na qualificação da nossa produção e, consequentemente, de um impacto econômico bastante expressivo. Por exemplo, os programas de irrigação com subvenção para as famílias, as famílias de produtores rurais acessarem financiamentos, tendo uma subvenção de 15 mil reais, vão nos ajudar a proteger a nossa produção agrícola das condições climáticas adversas, que acontecem, via de regra, ao longo de um período de anos, né? A gente acabou de enfrentar em 2020 uma estiagem que nos fez perder mais de 40% da safra de soja no estado, por exemplo. Então, o investimento em irrigação é fundamental, a gente sabe, para proteger a produção e melhorar a produtividade do campo, né? Mais produção, mais renda para o produtor e, consequentemente, a nossa economia circulando melhor. Maquinários, equipamentos que estarão também ao alcance dos produtores com esse investimento, qualificando, portanto, a nossa produção primária.